As religiões que se derivaram do cristianismo, no grande afã de aliciarem ovelhas para os seus rebanhos, de tal modo se preocuparam com a parte imediata da vida, que criaram um Deus antropomórfico para lhes atender às exigências, estabelecendo diretrizes em torno da justiça divina, como se estivessem em condições de examinar, definir e difundir em padrões fixos a excelsa sabedoria a manifestar-se em incomparável amor em todas as suas representações. Assim surgiram as conceituações sobre o céu e o inferno, com as características eternas. Felizmente, o missionário lionês, desde o princípio da codificação espírita, elegeu a caridade como a base sobre a qual se levanta o edifício da felicidade e, ao mesmo tempo, consignou como normativas de segurança o trabalho, a solidariedade e a tolerância, numa admirável síntese dos ensinos evangélicos. Não há como negar a existência de regiões de sofrimento que variam no infinito para os espíritos culpados e irresponsáveis que habitaram a Terra, tanto quanto locais de repouso temporário e refazimento para os que edificaram o bem e a moral no próprio imo. E chameiam desde a Terra os redutos de aflição corretiva e províncias de dor reparadora, ensejando aos trânsfugas do dever oportunidade de expungir, meditar, formular propósito de retificação para novo berço na carne, onde completarão o aprendizado evolutivo com a paz de consciência ante os que foram afligidos e atormentados por sua incúria ou maldade. Da mesma forma, se multiplicam instâncias de trabalho e edificação, onde o amor não repousa, nem a felicidade se transforma em parasito, convidando o espírito ao retorno à retaguarda para levantar e conduzir os que se demoram nos charcos da aflição punitiva. A justiça divina dispõe de 1000 processos para manifestar o amor de nosso Pai. Trabalho desinteressado em favor do próximo, aprendizado mútuo, oração ativa, vigilância na romagem, exercícios de paciência e humildade, amor sempre, eis alguns dos recursos valiosos que o cristão não pode relegar a plano secundário. Se alguém te ofende, ferindo teus sentimentos, enfloresce teu coração com amor e perdoa. Se alguém se diz por ti ofendido, apresentando mágoas, reclama teu pensamento de luzes em forma de entendimento e solicita que te perdoe. Não adies a oportunidade de desculpar, nem atrases o momento de pedir desculpas. A carne é oportunidade sublime e breve, passa muito rapidamente. Depois da aduana, em que o corpo se consome em cinza e lama, a consciência desperta, cintilante e lúcida, azorragando ou abençoando. E só então se pode ter ideia do valor de um minuto gasto na tarefa bondade ou de um momento na sementeira aversão. Se desejas o céu da consciência tranquila em porto de luz, envolve-te na lã do Cordeiro de Deus e alcatifa a tua senda com os dossiês da humildade, do amor e da caridade, seguindo imperturbável até a hora da desencarnação. Tendo, todavia, embora as tuas melhores intenções, remordimentos íntimos, para, medita e, antes de fazer a oferenda no altar, consoante o ensinamento evangélico,
vai fazer as pazes com teu adversário, amando-o como a um irmão. É preferível tu seres quem ama e perdoa, a carregares a chaga odienta do remorso por ter perdido a oportunidade de tranquilizar alguém, hoje em sofrimento por tua causa, por falta do acolhimento fraterno que lhe negaste. O céu ou o inferno são, pois, estados de consciências. Senhor, inundas-me no esplendor de tua luz, e contudo, cego, não te vejo. Falas-me na eloquência de teu verbo, e no entanto, surdo, não te ouço. Abrasas-me na ardência de teu amor, e todavia, insensível, não te sinto. Ó estranha contradição, tu bem perto de mim, e eu tão longe de ti. Desvela-me, Senhor, os olhos cegos de orgulho. Abre meus ouvidos, surdos de vaidade, e sensibiliza-me o coração, douro de maldade, para que eu descubra a tua divina presença na intimidade de meu ser. Se Deus está em toda parte, por que não o vemos? Vê-lo-emos quando deixarmos a terra? Tais as perguntas que se formulam todos os dias. A primeira é fácil responder, por serem limitadas as percepções dos nossos órgãos visuais. Elas os tornam inaptos à visão de certas coisas, mesmo materiais. É assim que alguns fluidos nos fogem totalmente à visão e aos instrumentos de análise. Entretanto, não duvidamos da existência deles. Vemos os efeitos da peste, mas não vemos o fluido que a transporta. Vemos os corpos em movimento sobre a influência da força de gravitação, mas não vemos essa força. Os nossos órgãos materiais não podem perceber as coisas de essência espiritual. Unicamente com a visão espiritual é que podemos ver os espíritos e as coisas do mundo imaterial. Somente a nossa alma, portanto, pode ter a percepção de Deus. Sendo Deus a essência divina por excelência, unicamente os espíritos que atingiram o mais alto grau de desmaterialização o podem perceber. Pelo fato de não o verem, não se segue que os espíritos imperfeitos estejam mais distantes dele do que os outros. Esses espíritos, como os demais, como todos os seres da natureza, se encontram mergulhados no fluido divino, do mesmo modo que nós o estamos na luz. O que há é que as imperfeições daqueles espíritos são vapores que os impedem de vê-lo quando o nevoeiro se dissipar. Vê-lo-ão resplandecer. Para isso, não lhes é preciso subir nem procurá-lo nas profundezas do infinito. Desimpedida a visão espiritual das belidas que a obscurecem, eles o verão de todo lugar onde se achem, mesmo da terra, porquanto Deus está em toda parte. Sob que aparência se apresenta Deus aos que se tornaram dignos de vê-lo? Será sob uma forma qualquer? Sob uma figura humana ou como um foco de resplendente luz? A linguagem humana é impotente para dizê-lo, porque não existe para nós nenhum ponto de comparação capaz de nos facultar uma ideia de tal coisa. Somos quais cegos de nascença, a quem procurassem inutilmente fazer compreendessem o brilho do sol. A nossa linguagem é limitada pelas nossas necessidades
e pelo círculo das nossas ideias, a dos selvagens, não poderia descrever as maravilhas da civilização. A dos povos mais civilizados é extremamente pobre para descrever os esplendores dos céus. A nossa inteligência é muito restrita para os compreender e a nossa vista, por muito fraca, ficaria deslumbrada. Saudações, queridos amigos, caminhantes da estrada em busca do sagrado. Alegria imensa estar com vocês aqui nesse encontro de poesia, de música e reflexões acerca da busca pelo divino. O tema de hoje será adoração, sentimento íntimo da alma que impele ao transcendente para o além de si mesmo. Na parte terceira, capítulo 2 de O Livro dos Espíritos, Allan Kardec apresenta aquela que seria a lei que preside o fenômeno da adoração. A questão principal ali elucidada é porque todos os homens, independentemente de cultura, estágio evolutivo, etnia, idade, por exemplo, se sentem atraídos pelo sagrado e de que forma eles elaboram em suas comunidades os ritos vinculados às forças que lhes parecem superiores, sendo os verdadeiros autores da vida, dos fenômenos observáveis na natureza. Em todas as épocas, desde as eras mais primitivas, a humanidade apresenta traços de que houve alguma forma de adoração. Os objetos da adoração variavam por questões culturais, mantendo elementos comuns que conectavam esses ritos, mesmo sem que houvesse a troca de informações entre essas culturas. Tal situação denota que, para além das ideias, sentimentos, aspectos do inconsciente coletivo, estariam presentes, reforçando a ideia abordada na questão 652, de que a adoração faz parte da lei natural, e de que é um sentimento inato do homem, e que por esse motivo sempre esteve presente em todos os povos, ainda que de maneira diferente. Inicialmente, as forças titânicas da natureza e a inexorabilidade da sua ação para além da nossa vontade reduzia a percepção do homem em relação a si mesmo, criando uma hierarquia de poder onde a representação da força estaria no topo, o indivíduo na base, entre eles o espaço das diferenças. A conexão entre os níveis distantes de um para o outro se daria por procedimentos, atos de devoção que evidenciasse a grandeza do ente reverenciado, e assim os profitentes, submetidos aos ritos, fariam as pazes com as forças supremas, eliminando o efeito adverso daquele imenso poder sobre a fragilidade humana. Para além, há a questão do chamado mediunismo primitivo, onde as forças da natureza eram invocadas em plurais manifestações, como aquelas observadas em tribos da Polinésia, tais como Mana e Orenda, apresentadas por Hermínio de Miranda no livro O Espírito e o Tempo. Relata Miranda que o etnólogo Max Fridolin, em suas pesquisas, concluiu que os Kahunas, curandeiros polinésios, eles consideravam a existência de três formas de mana ou três frequências, três voltagens, dessa força à semelhança das correntes elétricas. A de mais baixa frequência corresponderia à força emitida pelos corpos materiais, como o corpo humano. A média seria proveniente da mente e a voltagem superior, a proveniente de um centro superior de mente, permitindo ao homem prever o futuro, realizar fenômenos físicos à distância, dentre outras manifestações. Em virtude da pluralidade dessas fontes, seria natural a construção do pensamento politeísta, projetado em representações materiais como pedras, como plantas, animais, acomodando a posteriori o formato mais tradicional do politeísmo. Posteriormente, foram sendo acomodados em outros formatos como tríades, Osíris, Íris, Horus e unidades como Yahvé dos hebreus. Todas essas formas são representativas dos níveis evolutivos das civilizações, sendo as divindades apresentadas em graus variáveis de interação com os humanos. Em verdade, a ideia de Deus povoou o imaginário do coletivo em épocas das mais diversas, afastando esse conceito de criação meramente cultural, sendo algo mais íntimo, atávico, vinculado à própria natureza da espécie. Percebe-se ainda que, enquanto vinculados aos chakras mais baixos, os indivíduos entram em sintonia com as divindades mais voltadas à força, sendo esperado que elas aguardem a ação mais direta dos entes divinos nas ocorrências do dia a dia. À medida em que avançam em sutilezas espirituais, a ideia de Deus vai acompanhando essa movimentação, tornando-se mais leve e menos conectada ao tangível, objetivo concreto.
Nesse lugar, vai aparecendo uma nova percepção que substitui lentamente essas imagens ancestrais, dando lugar a um transcendente que inclui o indivíduo, parte indissociável dele, caminhando a passos para a unidade, princípio e fim de todas as coisas. As religiões, em seu sentido de ligação, oferecem janelas através das quais uma imagem de Deus vai sendo projetada no mundo perceptível, sensório, rumo ao luminoso. Da mesma forma que o sentido ancestral evolui, é esperado que os movimentos religiosos assim também o façam, sob pena de esvaziamento pela ausência absoluta de eco em suas propostas. A oração, um instrumento poderoso de ligação com o sagrado, ergue pontes entre os sentimentos guardados no imo do ser e as potências grandiosas que se erguem para além do mundo sensível. Orar é ainda a forma mais eficaz de adoração, sobretudo quando essa se constitui em conexão profunda, mente a mente, em modelo como o das três etapas sugeridas pelas entidades venerandas: louvar, pedir e agradecer. Jesus, em sua insofismável lição, apresentava recomendações quanto ao ato de adorar. Em primeira instância, que a verdade prevaleça sobre todas as formas exteriores de manifestação. Que é no quarto íntimo, o local onde o diálogo divino deve ter espaço. Depois, adverte que as coisas do mundo não conectam com as coisas do sagrado. Deus e Mamon não coabitam em um mesmo coração. E que a semente que em todos foi inoculada pelo divino semeador aguarda ansiosa o momento de eclodir em terra boa, abrindo espaço para a absoluta conexão com Deus, em espírito e verdade, como o sol que brilha para sempre, iluminando as estradas trevosas da retaguarda. Adorar, pois, buscar realizar-se como essência divina, mergulhar nas fontes profundas do ser, guindado da ignorância à luz, em um ato de conexão e entrega sem precedentes. É confiança absoluta, sem necessidade de exterioridades ou procedimentos estéticos, criados com essa intenção. É sair da mais abjeta escuridão para o brilho da mais intensa luz da alma transformada, que como filho pródigo, perdida, foi encontrada, morta, renasceu para a vida eterna. Sabe o que eu queria agora, meu bem? Sair, chegar lá fora, encontrar alguém que não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, que me oferecesse o colo ou o ombro, onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar onde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber. Me deixa aqui, pode sair. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor,
chorar até cansar. Me leve pra qualquer lugar aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender. Eu quero algo pra beber. Me deixa aqui, pode sair. Adeus. Vejamos a diretriz de Jesus na adoração ao Pai Celestial para assegurarmos equilíbrio à própria fé. Não observamos o Mestre extasiado na contemplação expectante, exaltando a grandeza de Deus através da quietude. Da manjedoura à cruz, anotamo-lo em ardentes demonstrações de trabalho, exemplificando o ideal dinâmico e a caridade sem lindes. Manifesta veneração ao Supremo Senhor, respeitando as leis estabelecidas, louva-lhe a misericórdia, excedendo a bondade sem limites, e permanece em comunhão com Ele, não apenas através da prece meditada no silêncio da natureza, mas também pelo serviço constante ao próximo, no vasto caminho da multidão, onde se destacam enfermos e dementados, desditosos e aflitos de todas as procedências. Em nossa adoração ao Divino Amigo, não nos esqueçamos do culto incessante ao dever. Nossos compromissos corretamente solucionados, ainda e sempre, são a melhor forma de consagração do nosso respeito à providência divina. Lembremos-nos de que nos planos superiores, Jesus não nos colherá na condição de adornos preguiçosos. Estimar-nos-á a cooperação sem desejar-nos escravos e receber-nos-á o carinho sem querer-nos inúteis. E porque nos aguarda na condição de instrumentos vivos e diligentes do infinito amor, saibamos adorá-lo adorando a Deus, cumprindo fielmente nossas pequeninas obrigações de cada dia, de vez que dever bem cumprido na terra é degrau de ascensão para o céu. A princípio, é o rumor do coração que clama, asa leve, arruflar da alma que anseia e chora. Depois, é como um círio hesitante da aurora, convertendo-se após em resplendente chama. Então, ei-la a vibrar como estrela sonora. É a prece a refulgir por milagrosa flama, glória de quem confia e poder de quem ama, por mensagem solar, cindindo os céus afora. Depois, outro clarão do além desce e fulgura. É a resposta divina aos rogos da criatura, trazendo paz e amor em fúlgidos rastilhos. Irmãos, guardai na prece o altar do templo vosso. Através da oração, nós bradamos Pai Nosso. E através dessa luz, Deus responde, meus filhos. Era um caminhador. Aziz Al-Amud, desde muito cedo, saíra do seu lar em busca de um tesouro de incomensurável valor. Para ele, a vida só teria sentido se pudesse descobrir a verdade. Em sua mente, tudo era indagações sem resposta. O nascer do sol, a luz que dele emanava, o frescor inexplicável que a lua trazia na brisa que prateava o pranto dos enamorados. A vida que iniciava em pleno amanhecer, se curvando precípite à morte na paisagem encanecida pelo plenilúnio de todos os dias. As simetrias das borboletas, as formigas, a inteligência oculta dos animais, tudo, absolutamente tudo, evidenciava algo imanente, inominado, incognoscível. Para ele, um tormento, a simples ausência de respostas.
Desde que houvera percebido uma vida esvaziada de sentido pela ausência das explicações necessárias, tornara-se um peregrino e de porta em porta, cidade em cidade, sem pouso nem quietude, andava sem destino. Em seu périplo acumulava perguntas, as quais imaginava serem respondidas por alguém que, por certo, encontraria pelos caminhos. Certa feita, em uma paragem, encontrou-se com um homem que olhava absorto o firmamento, como se também, como ele, buscasse por respostas. E sem detença, indagou: Senhor, vejo que olhas atento ao nada, como se conversasse com alguém. O que buscas, por acaso? Contemplo a existência em suas mais diversas projeções. És um sábio, porventura? Perguntou Aziz. Por acaso conheces a verdade que subjaz a todas as coisas? Sim, amigo, claro que sim. Um raio de luz penetrou aqueles olhos atentos e um frêmito percorreu toda a sua alma. Seria, enfim, acabada a sua busca? E qual é a verdade? Perguntou o viajante sem esperar um segundo sequer. A verdade é que nada muda, tudo é silêncio e contemplação. O que percebes como formas e coisas são apenas projeções da mente, que assim engana-se ante a imobilidade. O homem calou-se e sorriu para si mesmo, como convencido de que havia, mais uma vez, descoberto o significado maior da existência. Aziz Alamud não entendera nada do que o homem dizia, portanto, tudo à sua frente era movimento. Como assim imobilidade? Agradeceu o homem, silencioso e contemplativo, e antes que partisse questionou: Qual a sua graça? Chamo-me Parmênides. Aziz continuou a andar fixado nos pensamentos do seu interlocutor quando mal se refizera daquela experiência misto de surpresa e decepção, observou um outro senhor que andava contando seixos nas areias do caminho. Senhor, que fazes? Por que estás a contar as pedras do caminho? Busco pela essência de todas as coisas, pelo algo que está por trás de tudo o que existe. Aquilo soava como música para a mente irrequieta de Aziz Alamud. Era exatamente isso que ele fazia no caminho. De um jeito diferente, mas absolutamente igual. Vejo que és um sábio e que buscas a verdade. Então diga-me, Senhor, o que há além de todas as coisas? Qual a verdade que subjaz? Existe o mundo para além deste, de onde promanam as formas. É de lá que vem a ideia de todas as coisas, formas perfeitas de tudo o que existe. O que vemos aqui, grãos de areias, árvores, estrelas, eu, você, são manifestações imperfeitas de um perfeito subjacente essencial. Para além de tudo que há, existe uma forma suprema de onde tudo vem. É a verdade dos universais. Lá as coisas existem, mesmo que nunca as tenhamos visto ou conhecido por meio do intelecto ou dos sentidos. Simplesmente, lá tudo há. Ao homem cabe apenas reconhecer nas coisas as suas respectivas essências e, uma vez descobertas, eis a verdade brotando à sua mente. Aziz flutuava, tentando acompanhar o raciocínio do homem e, extenuado, finalizou. Gratidão, Senhor, por acaso, como te chamas? Chamo-me Platão. Aziz prosseguia então sua viagem, mais à frente outro observador. Trazia trajes estranhos, um tanto espalhafatosos, anéis em todos os dedos e olhar perquiridor. E mais uma vez Aziz assim falou. Senhor, vejo que és um homem inteligente, pode por acaso me ajudar com a elucidação de verdades de onde tudo procede? Procuras o movimento e sua origem? Simples companheiro do caminho? Todas as coisas possuem em si mesmas as capacidades com as quais poderão se manifestar. A isso eu chamo de potência do ser. Nem todos conseguem expressar em totalidade as suas potências, sendo esse estado o que eu chamo de ato. Da potência ao ato, movimento básico de transformação, existe um ente inicial, criador e agitador das existências. Ele é o ente que em ato torna todas as potências possíveis. Assim, por conta desse motor inicial, tudo se move, tudo há. Vejo por toda parte, mesmo sem enxergá-lo. É uma individualidade difusa, espalhada em tudo no espaço. Agora, permita-me ficar na contemplação desta verdade que me preenche todas as vacuidades. Um misto de inveja e ironia preenchia a mente de Aziz. Agradeceu ao homem e foi saindo, não sem antes perguntar. Qual a sua graça? Chamo-me Aristóteles.
Muitos foram aqueles com os quais se encontrou, mas eram tantas as verdades que as perguntas, ao invés de se calarem na mente, que não parava, se acumulavam cada vez mais. Passara pela eterna mudança de Heráclito, pelas explicações de Agostinho, andou pelas vias de Tomás de Aquino, a verdade lhe parecia longe quando... Senhor, és um profeta? Tens os olhos do Cordeiro e emanas uma luz indescritível. Podes, por acaso, me ajudar com a verdade? O homem sorriu jovial e falou: se queres a verdade, pense em algo grandioso que preenche todas as coisas. Agora compreendas que tudo é harmonicamente feito em conformidade com a inteligência deste Criador. Ele é a inteligência suprema e a causa primária de todas as coisas. Dele, como emanações do seu pensamento, tudo é forma, movimento, potência, ato. É a totalidade imóvel que se projeta no mundo das coisas em movimentos imaginados. Ele é a verdade que liberta. Quem conquista o seu reino está em verdadeira paz. O coração de Aziz acalmou-se, afinal, tudo parecia mais claro. A verdade estaria escondida como partes de um grande espelho, o qual fora dividido em fragmentos espalhados nas mentes plurais dos buscadores, cada qual com uma parte da verdade. Cada imagem diferente, mas paradoxalmente iguais. Sem conceitos, sem formas, apenas ele. Tornou a olhar em derredor e qual não foi a sua surpresa? Em tudo agora havia verdade, nada fora dela. Tudo diferente e ao mesmo tempo tudo igual. Aziz sorria quando o homem ainda completou: caro Aziz, esta é a verdade que liberta. Eu sou o amor que une todas as coisas em uma única essência. Sou a harmonia, o silêncio, sou a causa maior de todas as coisas. Doravante, seja qual beija-flor, derramando o néctar das suas descobertas dos jardins das mentes adormecidas pela ignorância. Sejas para mim a janela, para que os homens vejam a eternidade e assim possam desenhar melhor o seu futuro. Qual é o seu nome? Perguntou Aziz, já quase em êxtase. Para ti, sou a verdade, o Espírito Universal. E desapareceu à sua frente. O viajante calou a voz, tornou-se harmonia e silêncio. Fez-se amorosidade viva em suas expressões e assim, de coração em coração, fez-se a luz da verdade, inspirando buscadores, deixando a cada um o mérito de, por si mesmos, descobri-la. Firmeza de andar, no ancião vejo sua experiência, na natureza sapiência deste Deus que nos ensina a amar. Da criança, no jovem vejo a esperança, no adulto vejo sua firmeza de andar, no ancião vejo sua experiência.
natureza, a sapiência deste Deus que nos ensina a amar. Até agora, construímos altares em toda parte, reverenciando o Mestre e Senhor. De ouro, de mármore, de madeira, de barro, recamados de perfumes, preciosidades e flores, erguemos santuários e convocamos o concurso da arte para os retoques de iluminação artificial e beleza exterior. Materializado o monumento da fé, ajoelhamos-nos em atitude de prece e procuramos a inspiração divina. Realmente, toda a movimentação nesse sentido é respeitável, ainda mesmo quando cometemos o erro comum de esquecer os famintos da estrada em favor das santuosidades do culto, porque o amor e a gratidão ao poder celeste, mesmo quando mal conduzidos, merecem veneração. Todavia, é imprescindível crescer para a vida maior. O próprio Mestre nos advertiu junto à Samaritana que tempos viriam em que o Pai seria adorado em espírito e verdade. E Paulo acrescenta que temos um altar. A finalidade máxima dos templos de pedra é a de despertar-nos a consciência. O cristão acordado, porém, caminha oficiando como sacerdote de si mesmo, glorificando o amor perante o ódio, a paz diante da discórdia, a serenidade à frente da perturbação, o bem à vista do mal. Não olvidemos, pois, o altar íntimo que nos cabe consagrar ao divino poder e à celeste bondade, comparecer ante os altares de pedra, de alma cerrada à luz e à inspiração do Mestre, é o mesmo que lançar um cofre impermeável de trevas à plena claridade solar. Se as ondas luminosas continuam sendo ondas luminosas, as sombras não se alteram igualmente. Apresentemos, portanto, ao Senhor as nossas oferendas e sacrifícios em cotas abençoadas de amor ao próximo, adorando-o através do altar do coração, e prossigamos no trabalho que nos cabe realizar. Diante de Messino, o instrutor, a Comissão Espiritual de Unidade Religiosa examinava o caminho mais nobre para a integração com Deus. A grande assembleia congregava estudiosos desencarnados de matizes diversas. E a discussão, discutida, calorosa e edificante, que ninguém se afadigasse. Tudo se acomodaria, por fim, no seio do Eterno, com a passagem dos milênios. Outros parecem, no entanto, salientavam-se de maneira muito ponderada. A devoção arredava o espírito na possibilidade de cair. Tanto quanto fosse possível, a criatura, ela deveria se proteger à paz dos templos. A força de mentalizar a divina bondade, o espírito acabaria por desviar a consciência, transferindo-a da terra para as esferas superiores. Entretanto, diferentes opiniões se fizeram naquele momento a se ouvir. Quem poderia esquecer os créditos da ação? Era uma das opiniões que foi surgindo no ambiente. E muitos companheiros advogavam a causa do esforço próprio, argumentando que se Deus esperava os filhos em aperfeiçoamento para se reunirem a Ele, é que, de certo, lhes reservava um serviço na criação. Não seria, pois, mais que apenas abreviar um serviço probatório? Messino, em silêncio, esperou que os ânimos serenassem. E quando a calma se espraiou no recinto, ele chama os aprendizes a uma pequena viagem. No famoso Museu Terreno, Messino parou. Não foi acompanhado pelos discípulos.
sem comentários, caminhou para certa vitrine, em que se via uma soberba coleção de detalhes. E então ele falou, apontando para três peças raras: temos aqui três valores magníficos procedentes de regiões diversas. O primeiro é uma gota de beleza acrisolada no tempo. Gastou centenas de séculos rolando nas artérias de continentes africanos. A custa de entrega indiscriminada, perdeu a veste bruta em que se envolvia e foi colhida por um hábil garimpeiro. O segundo é qual se fora pequenino astro muito fugente. Era ele um diamante que serviria por coleções de séculos em vários templos, desde que um comerciante o oferecido aos santuários de Amon, quando Tebas era a cabeça pensante do Egito. Mudava de posição com a mudança de culto, e assim, de tempos em tempos, sofria uma leve alteração para que ele pudesse se adaptar aos pertences das atividades religiosas, até que ele foi burilado de maneira total. O terceiro, que mais se parece um pio de orvalho, invadido de sol, ele foi pedra escura achada em uma mina vulgar, há menos de 50 anos, comercializado várias vezes por mãos mercenárias e tendo, em muitas graças, adornado o colo de mulheres menos sensatas, ele foi finalmente, laboriosamente preparado por riquezas esmeriadoras, vindo a figurar entre as pedras mais valiosas do mundo. Todas as três guardam agora expressões idênticas, alinham-se na mesma glória cultural, em casa importante de uma, outra das mais importantes nações da Terra. E fitando-nos de maneira muito benevolente, eis que ele concluiu: temos aqui o símbolo das três grandes sendas que conduzem a alma ao eterno amor e à eterna sabedoria. Uma evolução que pede inumeráveis milênios, a devoção que exige coleções de séculos e a ação que solicita, por vezes, simplesmente alguns anos. Como é fácil de observar, todas elas conduzem a Deus. Entretanto, quem deseja chegar à meta em vigor de aproveitamento e oportunidade, escolha sem vacilar a trilha da ação. Ainda mesmo entre flagelações da vida moral, nessa estrada de luta, alcançará mais depressa a comunhão com o Senhor, para servir-lhe a bondade e estender-lhe a vitória. Nas ânsias da alma cativa, as trevas da expiação, oração é chama viva em meio da escuridão. Nas águas da desventura, aos urros do caos violento, oração é nau segura, varando monção e vento. Nos espinheiros de dor, pés sangrando na subida, oração é como a flor, deitando perfume e vida. Nos dias de céu convulso, sob névoa densa e fria, oração é novo impulso de esperança e de alegria. Seja na luta ensombrada, seja na paz cristalina, em todo passo da estrada, oração é luz divina.
rezando para não desanimar. Com as pedras do caminho que insiste a aparecer, pouco a pouco vou tentando entender. Por outro lado é tão lindo ver um novo amanhecer, me encontrar sorrindo à noite ao luar. Mas o suor do dia a dia faz a gente esquecer de parar um instante para agradecer. Deus é a vida, é o princípio de tudo. Deus é o amor que mora no meu coração. Deus é a paz, é a causa de todas as coisas. É a luz divina que ilumina a imensidão. Deus é a vida, é o princípio de tudo. Deus é o amor que mora no meu coração. Deus é a paz, é a causa de todas as coisas. É a luz divina que ilumina a imensidão. Oh, oh, oh. Olhar pro céu e ver a lua brilhar num lindo manto azul celeste e se reflete no mar. Oh, isso me traz a presença de Deus e tudo que Ele me oferece pra me ver feliz. Deus é a vida, é o princípio de tudo. Deus é o amor que mora no meu coração. Deus é a paz, é a causa de todas as coisas. É a luz divina que ilumina a imensidão. Deus é a vida, é o princípio de tudo. De tudo, tudo, tudo. Deus é o amor que mora no meu coração. Meu coração. Deus é a paz, é a causa de todas as coisas. É a luz divina que ilumina a imensidão. Deus é a vida, a vida é o princípio de tudo. De tudo, tudo, tudo. Deus é o amor que mora. As coisas é a luz divina que ilumina a imensidão. Conta-se que um velho árabe analfabeto orava com tanto fervor e com tanto carinho cada noite, que certa vez o rico chefe de grande caravana chamou-o à sua presença e lhe perguntou: "Por que oras com tanta fé? Como sabes que Deus existe quando nem ao menos sabe ler?" O crente fiel respondeu: "Grande Senhor, conheço a existência de nosso Pai Celeste pelos sinais dele." "Como assim?" indagou o chefe, admirado. O servo humilde explicou-se: "Quando o Senhor recebe uma carta de pessoa ausente, como reconhece quem a escreveu? Pela letra." "Quando o Senhor recebe uma joia, como é que se informa quanto ao autor dela?" "Pela marca de ourives." O empregado sorriu e acrescentou: "Quando ouve passos de animais ao redor da tenda, como sabe depois se foi um carneiro, um cavalo ou um boi?" "Pelos rastos",
respondeu o chefe, surpreendido. Então o velho crente convidou-o para fora da barraca e, mostrando-lhe o céu onde a lua brilhava, cercada por multidões de estrelas, exclamou respeitoso: Senhor, aqueles sinais lá em cima não podem ser dos homens. Nesse momento, o orgulhoso caravaneiro de olhos lacrimosos ajoelhou-se na areia e começou a orar também. Ó noite que juntaste amado com amada, amada já no amado transformada, Canciones del Alma, João da Cruz. Você não pode fazer grande coisa na vida desligado de Deus. Você pode ter posses, dinheiro, sexo, poder, mas isto nada tem com a essência de sua alma. Estas coisas não lhe podem conferir uma visão do divino. E mais, se você está desligado de Deus, não as pode dominar. Elas o escravizarão. A busca do reino não é um pensamento poético, é uma necessidade indisfarçável da alma. Ninguém pode desejar menos e ser feliz. O homem pode conquistar o prazer dos sentidos, mas prazer não é felicidade. O homem pode repousar corpo físico, mas este repouso não é felicidade. O homem pode conquistar o mundo, mas esta conquista não é felicidade. Só há felicidade em Deus. O reino de Deus é uma conquista interior. Se você o adquire, se ele se manifesta, coisa alguma pode desestabilizá-lo. Você não é mais um joguete das circunstâncias da vida. Você adquiriu a verdadeira vida. Ninguém a adquire se não se une ao divino. Sabe você que isto necessita disciplina, trabalho, porque o homem quer conservar as coisas materiais para levá-los consigo ao reino. Não é possível misturar coisas tão distintas. Você pode fazer com que toda a matéria sirva ao divino. Pode inocular o divino em todas as coisas materiais para levá-las consigo ao reino. Mas não pode enganar a Deus mantendo seus próprios interesses egoísticos e ao mesmo tempo encontrá-lo. Toda vida é transformável em Deus. Você não pode sentir a felicidade inabalável se não se transforma em Deus. Toda a dificuldade está em lembrar-se que é preciso abandonar o tipo de vida egoísta no qual se estabeleceu para encontrar a verdadeira vida. Se você não se abandona sem condições nas mãos do Senhor, se não confia nele a ponto de abandonar todas as suas prisões e entregar-se a ele, se sua mente permanece presa aos valores negociáveis do mundo, você não pode ser transformado. Se a roseira não crescesse confiante, deixando as raízes no estrume em busca da atmosfera, se ela se perturbasse com os espinhos que a envolvem, jamais poderia alcançar a beleza das rosas que a engalanam e o perfume com que delicia a vida. Não importa se você está colocado na vida terrena entre negócios, problemas, deveres profissionais. Faça sua mente colocar-se nas alturas a fim de aspirar o divino. Aí já não importam os espinhos da jornada. Você terá a felicidade perfeita que brilhará em sua vida. E as rosas do divino jamais fenecem.
você transformará toda a sua vida física, miserável, egoística, em luz, porque ela será também toda iluminada. A amada estará no amado transformada. Pai nosso que estás nos céus, a luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos deste mundo de escassez, santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração o teu reino de bondade, de paz e de claridade na estrada da redenção. Cumpra-se teu mandamento, que não vacila nem erra, nos céus como em toda a terra, de luta e de sofrimento. Evita-nos todo o mal, dai-nos o pão do caminho, feito da luz no carinho, do pão espiritual. Perdoa-nos, meu Senhor, de iniquidade e de dor, os débitos tenebrosos de passados escabrosos. Auxilia-nos também nos sentimentos cristãos, amar nossos irmãos que vivem longe do bem. Com a proteção de Jesus, livra a nossa alma do erro, sobre um mundo de desterro, distante da vossa luz. Que vossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça a vontade de vosso amor. Que seja assim. Deus e eu, pelo infinito espaço, pelo infinito tempo, amor, Big Bang, uma explosão celeste, todo o universo feito por Deus. Não há milagres para exaltar, é tudo natural nas leis da criação. Ciência e religião se dão as mãos e querem penetrar em cada dimensão. Nascer, viver, morrer e renascer, moradas do além, por quantas já passei. Pai, quero viver em você, cada vez mais te amar. Jesus me ensinou a estrada. Pai, quero viver em você, cada vez mais te amar. Jesus me ensinou a estrada.